Beleza, morcegos e morcegas da nossa League of Shadows, sejam muito bem-vindos ao nosso GTA, galera. E não se esqueça, agora, ó, nós temos rolezinho toda terça e quinta, terça e quinta, terça e quinta. Que dia que é, galera? Que dia que é? Aí no comentário, que dia que é? Terça e quinta, terça e quinta, pois é. E a galera tá pedindo 50 mil likes aqui, eu acho demais. Eu acho que a galera da Lopes não consegue isso, 50 mil likes. Não consegue não, tá? Vocês andam muito fraquinhos. E eu não tô sendo irônico, é verdade. Vocês estão muito fraquinhos no like aí. Então eu não acredito nisso. Nossos vídeos aí que pega do rolezinho pegando 100 mil, 120 mil views, tá pegando 10 mil likes. Então, 50 mil, tá aí o desafio. Tá aí o desafio. Eu lanço o desafio, mas eu acho que vocês não conseguem. Beleza? Vamos lá, me provem ao contrário. E galera, olha só. Vamos fazer então que esse carro que é novo aqui no online, ele já é... lá do jogo do modo história. Só que a Rockstar nessa semana colocou ele no modo online. E pra que, ele é de graça pra quem veio já de muito tempo. Migrou o jogo pro atual, sacou? Agora, quem comprou ultimamente, já é Elvis. Tem que pagar, eu acho que 600 pila, né? 600 mil, mais ou menos. O Assassin falou pra mim que não tinha como tunar ele, mas tem como dar uma tunadinha assim, tá legal? Então você consegue, ó, mudar as cores dele. Eu não tunei esse carro porque também não tem tanta coisa assim. É só mais cor inicial, a cor primária e a cor secundária, tá? Aí também um neon. Olha esse do Matsu brancão, velho, que da hora. É o gelão. Mas a galera, a maioria fez preto com vermelho, preto com amarelo, preto com laranja, que é a cor do nosso comando aqui. E o nosso é exatamente algum desses, eu acho. Alguém já roubaram meu carro aqui, mano. Eu acho que é isso aqui, né? É exatamente... rapaz, o que você tá fazendo no meu carro? Exatamente. Então, galera, vamos fazer um rolezinho com esse carro. E como ele é um carro blindão, bonitão, o que, que nós vamos fazer, velho? Vamos para o Fort Zancudo, sim, tá? Não saiam, por favor, fiquem aí. Eu acho que seria muito interessante vocês se manterem aí, tá? Eu não falei pra você, o vermelhinho. Dá ré aí, vermelhinho. Tem alguém aqui dentro do carro? Tem alguém aqui? Tá, beleza, galera. Vamos começar essa treta. Vem, vem. Vou meter bala aqui, fio. Chama essa polícia corrupta, vai. Vambora. Ali, ó, aqui, ó. Eita, meu. Matsu já caiu, coitado. Tava lá. Agora tá, ele virou NPC. Tá todo mundo caindo aqui na sessão. Hoje o Rockstar tá uma delícia. Vamos lá. Olha lá o Matsu. Pega o Matsu. Pega o NPC do Matsu. Vai lá. Iha! Beleza. Chamei aqui, galera. Tô com uma estrela só, mano. Que mais, que mais, que mais? Pra onde que a gente vai, mano? Fica juntinho, time. Não fica longe, não. Vamos esperar a polícia chegar aqui, vai. Galera, me segue aqui, ó. Me segue aqui. Aqui pra cima, ó. Tem polícia chegando. Tem um carro flutuando ali, velho. Eita, polícia. Como é que vai? Tá tudo bem? Dá um abraço pro tamanho lá. Eita, meu cara voou, coitado. Eita. Pisada. Pisada gravíssima. Meu Deus, gente. Tá estourando. Vou pegar aqui, ó. Aqui, ó. Polícia aqui. Vai, Luiz. Atira aí, Luiz. Atira. Nessa polícia corrupta. Beleza, galera. Tô com 3 estrelas, mano. Daqui a pouco a gente já começa, velho. Galera, vamos todo mundo junto. Não pode usar nenhum explosivo. Nada explosivo. Nenhum. Só bala, velho. É só tiro. Vamos lá, que delícia. Go, go, go. Vem cá, polícia. Nós estamos blindão pra vocês. Estamos blindão. Cara, eu tô achando muito ruim essa minha arma aqui. Deixa eu pegar essa aqui. Essa aqui é da hora. Mantém. Ah lá! Nossa, quanto que a polícia mete a cara no outdoor ali, velho. Ia ser engraçado de ver. Galera, eu tô com 4 estrelas. Quantas estrelas vocês estão tendo aí, velho? 4, 3. Tá bom. Então, galera, vem cá, vem comigo, vem comigo. Vamos pegar um retão aqui. Vem comigo aqui, esquece a polícia, desvia dela. Tá? Vem comigo. Agora pega a direita. Ah, a direita, lemula. Só lemula. Ó, vamos lá, vai reto aí. Vai reto por enquanto, vai reto. Vai tranquilo, vai sussa. Isso. Pô, ignora a polícia aí, time. Boa, a próxima direita. E agora a gente começa aí para o Fort Zancudo, velho. Vamos lá, galera. Dá carona pros amiguinhos aí, mano. Ai, meu Deus do céu. Continue, continue. Vai. Beleza. Aí. Ah, galera, dá pra mexer na roda também, tá? Mexer na rodinha aqui do carro. Dá pra você fazer a tunagem no modo... Ai! No modo geral, tá? Não dá muito é... pra fazer detalhes no carro, essas coisas. Por isso que eu acabei nem tunando. Ei, policial! Coitado. Nossa! O poste caiu bem na cabeça do policial ali, velho. Pareceu que ele tava levantando. Vamos lá, vem, time.
Galera, vocês podem ir à vontade pro Fort Zancudo já, hein? Pega a rota de vocês aí, mas quem puder ir comigo aqui, fico feliz, fico feliz. Eu tô indo pela rodovia aqui. Bota em primeira pessoa. Tá, assim que eu desvirar, né? Porque meu carro virou... Virou tudo aqui. Vamos ver. Rapaz, em primeira pessoa é bonitão, mano. Ai! Ai! Cara, vamos tentar em primeira pessoa aqui, velho. Vamos ver como é que vai ser esse negócio. Ó lá. Ok. Rodovia gostosa. Vai, a polícia! Cadê a polícia? Aqui, NP... Nossa, saiu o cara voando ali, velho. Da hora. Vamos ver. Vamos tentar desviar em primeira pessoa, mano. Vamos que vamos. Só mais um pouquinho em primeira pessoa. Vou... Ai! Nossa, não. Põe em terceiro. Tá maluco, fio? Tá doidão? Ai. Boa. Ó, galera, novamente aqui eu tô em primeiro, ó. Eita, tadinho do policial. Entra, entra! Nossa, esse aqui foi salvo, hein? Esse aqui se salvou, mano. Ai. Podem ir, galera, podem ir. Não precisa me esperar, não. Só acelera. Acelera. E esse carro, ele não é tão forte quanto o Kuruma, né? Quando o Kuruma batia no... Nossa, derrotaram um caminhão ali, ó. O caminhão foi derrotado, tio. Vai tirando ali. É um policial que pegou o caminhão? Não, não. Corre, tiozinho. Corre, tiozinho. Tiozinho do caminhão. Cuidado, tiozinho. Você vai cair aí, velho. Tio... Ah, tiozinho. Cadê? Alguém salva o tiozinho do caminhão, mano. Mano, olha lá. O cara é meio agente do Matrix, eu acho. Cadê? Cadê ele? Cadê ele? Nossa, o cara teletransportou, tio. Mano, mano, tem muita polícia aqui, vai, vamos acelerar. Agora que a galera tá lá na frente, então tá tranquilo. Colocando mais um colete aqui, vai. Ô Luiz, não esquece o colete não, John. Quem não tem um carro já, ou não tem condição de ter pegar carona, pega o helicóptero, pega o que quiser aí. Nossa! Coitado que policial, fiquei com dó, mano. Pode pegar o que vocês quiserem aí. Mas você que tem a oportunidade de ficar com o carro, fique com ele, tá bom? Obrigado. Obrigado pela atenção. Ai, passa pelo cantinho. Mano. Olha... Ah, policial, coitado. Olha o dono te perguntando a mesma coisa que eu acabei de responder. Ah, galerinha esperta. Eita, eita, eita. Opa, opa, isso. Tem que falar em esperteza, ó. Olha esse monta no volante, mano. Olha esse monta no volante, é Veloz Furioso aqui, ó. Mentira, aqui, ó. Já caguei tudo. Olha lá, o cara pendurado na lateral, velho. Olha aquilo ali, filho. O cara tem o braço, aquilo ali que é um punho de ferro, entendeu? O cara segurou ali, firme, mano. Ai, ai, ai. Vai, caminhão. Dá licença, caminhão. Não vai me espremer, caminhão. Meu Deus, ainda chegou dois caras aqui do nada aqui com o mesmo carro. Vamos, time. Pega pela lateral, vai. Aí. Ih, rapaz, derrotaram o caminhão aqui também. Ô, você esqueceu seus pau, velho. Pega aqui seus pau, mano. Você esqueceu. Tá bom, vai, esquece. Continua. Mano, olha o para-choque voando, velho. Muito bom. Esse policial... Nossa, esse helicóptero loucão ali. Ai, filha da mãe. O cara me deu um totó ali, velho. Ai, polícia. Ai, polícia. Oi. Acelerou, acelerou. Aí, galera, tô chegando aí onde fica o Fort Zancudo, hein. Vai atirando, ó. Ó, ó. Ó, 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 ó como é que o monte desvia de tudo, ó. Ó que delícia. Vixe. Vixe. Ai, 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 ai. Ai. Vai, vai, vai. Tá no morro já? Beleza, a galera tá no morro pronto pra descer. Calma, tô chegando, tô no túnel. Polícia, para com isso. Nossa, essa polícia... Ah, boa. A polícia não para de me dar totó, velho. Ai, vou banir essa polícia, velho. Vou ligar pro Lester. Vai. Vamos subir, vamos subir. Ai, não jogo... Nossa, eu comi cercado pra caramba aqui. Tem até carro de cabeça pra baixo. Ai, meu Deus do céu. Tô voando, velho. Ai. Aí o carro virou. Ai, calma, time. Tô chegando aí. Meu carro só deu uma viradinha. Ai, desvira, fé da mãe. Desvira, fé da mãe. Ok. Tô subindo, tô subindo. O policial descendo aqui, velho. Beleza, tô chegando. Oh, gosta de porrada, tomou uma porrada. Poxa, mano. Você morreu, velho. Coitado. Desculpa, não foi porque eu quis, não. É, beleza. Vem, gosta de porrada, venha, venha. Vem, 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 vem. Galera, quando eu falar já todo mundo desce, hein. No 3. É, 1, 3, vai.
Vamos subir, vamos entrar lá. Olha o cara do o Léo do barbeiro. Vai, vou pegar pela esquerdinha aqui, que eu acho mais delícia, hein. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Boa, acelera, moto, acelera. Agora vai. Quem foi esse cara que pôs esse carro aqui? Vamos lá, vamos subir, vamos entrar, a gente consegue. Acelerou. Olha que delícia, velho. Ai, ai, fé da mãe. Ah, fé da mãe. Poxa, a vanzinha da polícia foi capotando pra minha frente aqui, velho. Tá, deixa eu fazer um de novo. Acho que daqui já dá. Go, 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 go. Ai, gente, não bate em mim, velho. Não, não é pra pegar o jato, não. Tentem ficar naquele galpão lá no fundão, galera. Fiquem naquele galpão no fundo lá, esperando a gente. Agora vai, agora vai. Não vai não, que tá longe, mano. Tô muito longe. Oxi. Não, pera, vai. Eu vou conseguir. Vai, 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 tô indo. Cara, esse carro é um quiabo, mano. Ele desliza por qualquer coisa. Vai, vai, dessa vez eu vou conseguir. Se aquele policial não me fechar. Pô, policial, vai lá, vai teletransportar na casa da tua avó, velho. Bugado. Mano, por que raios o Luiz pulou do meu carro, mano? One eternity later. Bora, vamos, velho. Agora eu vou conseguir, tio. Vou conseguir, tio. Vai vendo, vai vendo. Tô subindo. Boa, garoto! Passei! Até que enfim! Agora vai, agora eu tô indo pro galpão, time. Já tô aqui dentro. Vamos lá. Cara, tem dois helicópteros aqui que seria delícia de usar. Ai, Léo! O que você tá fazendo aqui, Léo? Vai pro galpão, velho. O Matsuda tá aqui também. Vamos, vamos. Tô chegando no galpão, chegando no galpão. Ó, o cara vai colocar o helicóptero lá dentro do galpão, mas o cara é boss. Ele é boss. Vamos. Vamos que vamos. Ai! Nossa! Isso aí, time! Olha aqui, olha essa galera, velho. Vai dizer que a galera não é hardcore, velho. Da hora. Tá, beleza. Vamos colocar aqui. Olha só, até no jogo a gente paga imposto. Tá, miséria. 300 pau ali, ó. Vixe, aquele carro fazendo a ride ali. Tá, vamos lá. Todo mundo subindo, vamos. Yeah! Aí sim, moleque! Vou pegar também a beretona aqui, velho. Taca-lhe pau, né, nesses carinhos. Olha lá, meu, o cara pulando ali. Cadê? Eu posso atirar em alguém aqui? Como é que é? Aqui, no cantinho. Vi. Boa. Galera, todo mundo pega aí o sniper. Não, na verdade... Só deixa dois aí com bereta, com a minigun, tá? E o restante vai de sniper. Me dá cobertura. Eu vou tentar pegar aquele jato que tá ali, beleza? Aproveitar que ainda não tem... Vai me dando cobertura, time. Vai dando cobertura. Mas não atira em mim. Não atira em mim, não. Aproveitar que não tem tanque. Dá cobertura. Vou ver se vocês são bons, velho. Olha essa galera dando cobertura, velho. Olha que delícia, caramba, velho. Que coisa absurda. Já era pra estar morto já, mano. Vai, time, isso. Eita, esse é o poder da Lopes, mano. Olha isso aí. Uhul! Galera, vocês são os lindos, mano. Na moral, que cobertura linda. Não, foi top, foi top. Agora, né, porque por favor... Olha. Ai. Estourou. Vamos, vamos. Tem algum jato aqui. Vai. Galera, ó, eu vou dar suporte pra vocês agora. Tô voltando. E vou... matá-lo aí. Vamos de cabeça pra baixo. Isso, garoto. Iha! Tô voltando, aguenta aí, time. Tô voltando. Beleza. Ó, tem um jato ali, ó. Você tentou me matar, né, jatinho? Fica com essa aí. Ai. Oi. Olha eu lutando contra os jatos do jogo. Vai ver. Caramba, velho. Tá, tem um jato ali, ó. Ah, esse aqui é amigo, foi mal. Atirei no amigo, foi mal, Dark. Ai, vem cá.
Ah, aquele ali já era, eu acho. Bom, já era. Foi. Ih, rato! Cara, tô me sentindo aqui no Star Fox, velho. Matando a saudade. Calma que a gente tá bolado. Esse jogo, esse vídeo tá ficando imenso. Tá moda antiga. Pô, estouraram, legal. Tá, time, eu tô voltando aí. Esse aqui é helicóptero, então tchau. Olha. Vamos voltar. É assim que a gente dá cobertura, ó. Pro nosso, pra nossa equipe, ó. É assim, mano. Uhul! Isso aí, garoto! Mano, sabe o que eu vou fazer? Eu vou fazer uma coisa muito irada, vai vendo. Eu vou jogar o... Eu vou jogar o jato dentro do galpão e vou ejetar antes que ele entre e exploda tudo. Tipo, um kamikaze vivão. Vamos ver. Ó, vai vendo, vai vendo. Olha que louco, olha que louco. Olha que louco. Se tiver alguém no galpão, vaza. Porque... Não, mas pior que não tem ninguém. Ó, ó que loucura, ó que loucura. Ó que loucura. Vai vendo, vai vendo. Uhul! Ah, não deu. Ele caiu. Ele foi muito pra baixo, era pra ter... Eu devia ter utilizado o turbo, mas não deu. Bom, galera, mas é isso, eu vou finalizar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado do rolezinho com o Duck, esse carrinho irado. E no final a gente ainda deu um monstrão ali no Forte Zancudo, utilizando esse jato irado. E, mano, foi lindo, velho. Foi linda a cobertura que a galera me deu no final. O que vocês acham? Coloca pra mim no comentário. E, assim, bateu 50 mil likes? Eu acho que não, hein? Mas... Né? Eu acredito um pouquinho em vocês, mas eu acho difícil os morcegos serem tão fortes assim. Espero que um dia a gente chegue lá, tá bom? Valeu, galera, um forte abraço, tamo junto, até o próximo vídeo aqui no canal. E não se esqueça, sorria mais, pratique o amor, busque os teus sonhos e fale de mim pros seus amigos, porque I'm fucking Batman. E falem de nós, porque we are League of Shadows. Fui!